Aí que eu fui de cara. A Corporação Fênix está participando do Campeonato Baiano esse ano.
ex-campeão na etapa de Paparica e vice-campeão na etapa de Santo Antônio. E a gente queria contar com o apoio da prefeita, da Secretaria de Cultura, Najib Neto, que é uma vereadora, e Secretaria de Educação, Secretaria de Esportes e Lazer também, para nos ajudar a realizar o concurso que a gente vai fazer no dia 27 de novembro, no estádio Miniato Correia, para poder levantar ainda mais o mês de nossa cidade. Obrigado, obrigado a todos, muito obrigado pela participação de todos. Beleza, nosso amigo da Gil também, a prefeita já falou, né, que vai ajudar, todos os vereadores vai também. Tá.